campeonatos nacionais, 4 taças de Portugal, 3 supertaças, 1 título de campeão europeu. É este o fantástico palmarés do futsal no Benfica, conquistado desde o início da modalidade no clube em 2001. É uma história de apenas 10 anos, mas é já uma história à Benfica, feita de ambição, conquista e glória. O futsal tem as suas origens no futebol de salão, nascido na América do Sul, e na luta que opôs a FIFUSA, Federação Internacional de Futebol de Salão, e a FIFA, pelo controle da modalidade. Em meados da década de 80 do século passado, esta disputa resultou no controle total do futsal pela FIFA e a sua separação definitiva em relação ao futebol de salão, com a criação de regras ligeiramente diferentes. O futebol 5 e o futebol salão eram duas vertentes daquilo que nós hoje chamamos futsal há uns anos atrás. Portanto, há uns anos atrás, quando eu comecei a jogar, havia o futebol salão e havia o futebol 5, em que havia algumas regras diferentes, apesar de disputar sempre num pavilhão, mas também num ringue, naquela altura muito em ringue, mas havia algumas características diferentes em termos de regras. E há 6, 7 anos atrás, a Federação decidiu acabar com isso. Também em termos do UEFA, também isso acabou, uniformizou-se, portanto deixou de se jogar futebol salão e futebol 5 e passou-se a jogar futsal. O futebol salão sempre existiu cá em Portugal, mas fora de Portugal já existia o futsal. É o que nós costumamos dizer. O Brasil, que é a maior potência de futsal do mundo, já tem futsal há muito tempo, só que cá em Portugal só havia o campeonato de futebol salão. E então havia as tais regras que eu falei anteriormente, nem havia os livros de 10 metros, os livros eram de 12 metros, não se podia rematar dentro da área dos 6 metros, havia tabelas, a bola não podia ultrapassar da cintura para cima, e então, no princípio, e ainda hoje, infelizmente, o que nos deixa muito tristes a alguns praticantes de futsal, é que as pessoas, em vez de dizerem futsal, dizem futebol salão. E que a diferença, existe uma diferença muito grande entre estas duas modalidades, mas como o futsal cá em Portugal é recente e o futebol salão sempre existiu, as pessoas ainda, algumas pessoas, teimam em chamar o futsal de futebol salão. O futebol sala é o futebol 11, mas comprimido, é como uma dosis comprimida de todo lo que te gusta en poco tiempo. Es mejor en táctica, en técnica, las decisiones de los entrenadores son muy importantes, es la contundencia, la intensidad del partido. O futsal, tal como praticado hoje em dia, assenta em 5 características fundamentais: velocidade, movimentos rápidos, táticas, formações e defesa. Jogado num campo com as dimensões mínimas de 25 por 16 metros e as máximas de 42 por 25 metros, o futsal obriga a que os seus jogadores tenham que se movimentar rapidamente para encontrarem espaços para receber a bola e progredirem no terreno até à baliza adversária. A velocidade é um dos fatores que mais contribui para a espetacularidade do jogo. Um campo e uma baliza pequenos dão vantagem à defesa. É, pois, fundamental que a equipa que ataca o faça com movimentos e passes rápidos, mantendo a bola sempre em movimento. O resultado é um ritmo de jogo vivo, com as equipas num constante movimento de ataque e defesa. O facto dos treinadores poderem fazer as substituições que desejarem e terem mesmo a possibilidade de mudar todos os 5 jogadores em campo permite a adoção de várias táticas ao longo do jogo, dependendo da evolução do resultado. A tática condiciona a disposição dos jogadores em campo. Atualmente, os sistemas mais utilizados são o 4-0, um sistema de jogo que tem vindo a ganhar uma grande popularidade, sobretudo devido à sua utilização pelas seleções de Espanha, campeã da Europa, e de Portugal. O 3-1. Com esta formação, a equipa conta com um avançado pivô para ganhar a bola quando ela é interceptada pela sua defesa. E o 2-2, sistema mais indicado quando a equipa adversária joga muito fechada na sua área. Atualmente, o sistema de defesa mais utilizado pelas melhores equipas é o da chamada zona pressionante, que substitui a marcação por zona. Composta por 5 jogadores, uma equipa de futsal apresenta 4 posições principais. O guarda-redes, que pode sair da baliza e participar no ataque.
os defesas, que também desempenham um papel importante no contra-ataque. Os alas, responsáveis pela armação do jogo. E o pivô, o jogador com maior poder de finalização. À semelhança do futebol de 11, o futsal assenta numa série de gestos técnicos, dos quais os mais importantes são o passe, o drible, o cabeceamento, o remate, a recepção e a progressão. Com a duração de 40 minutos, divididos em duas partes de 20 minutos cada, um jogo de futsal tem uma dinâmica e regras que proporcionam um elevado ritmo de competição e momentos de extrema espetacularidade. Tudo isto faz do futsal um desporto em constante expansão e com uma popularidade que já é global. Tu vês o futebol e vais ver futsal, se fores ver a mesma coisa que vês no futebol, ah, vais dizer, pá, um pelo outro, se calhar fico lá, né? Não vou estar a mudar porque... Agora, se fores ao futsal, vais a primeira vez e vês coisas diferentes, coisas bonitas, coisas que nunca viste, um ritmo de jogo alucinante, muitos golos, emoção ao rubro, o que é que tu dizes? Epá, em vez de cair e ver o futebol e ver um ou dois golitos, venho aqui e vejo 10, e vejo cabritos, e vejo bola no meio das pernas, se calhar vale a pena, né? Então é isso que eu tento fazer, o que me fascina no futsal é isso, é o resultado incerto até ao final. Os golos, as formas como a gente marca golos, marcar um golo logo no início ou no final, jogar de 5 guarda-redes à frente, de 5 para 4, dá mais emoção, não é? Jogar sem guarda-redes, pá, estes gays são loucos, não é? Estes tipos são loucos. Então acho que é isso que puxa as pessoas ao futsal. Um futsal com os seus títulos, com o seu profissionalismo, com a sua entrega ao próprio e com o amor ao próprio clube, conseguiu ganhar um espaço que penso também que, na minha opinião, é um espaço justo e é um espaço digno. E o futsal, não só pela defesa em termos internos, mas principalmente também, penso eu, por aquilo que fez em termos de Europa, por aquilo que conseguiu conquistar, ganhou um lugar ao sol dentro do Benfica e hoje é uma modalidade reconhecida por todos, uma modalidade que, penso eu, na maior parte da estrutura do Benfica é uma modalidade muito acarinhada e isso deve-se essencialmente a todo o grupo de pessoas que trabalharam em prol do Sporting Lisboa e Benfica. Em Portugal, o futsal como modalidade autónoma começou a ganhar expressão nos anos 90 e o primeiro campeonato nacional, tal como hoje o conhecemos, começou na época 1999-2000, ainda sem a presença do Benfica. É verdade, há alguma confusão que havia por haver três modalidades diferentes, ou pelo menos dentro do mesmo estilo, havia três federações que controlavam três competições diferentes. Eu jogava futebol 5, era federado na Associação de Futebol em Lisboa e na Federação Portuguesa de Futebol no futebol 5. Existia uma federação de futebol de salão, acho que era a Federação Portuguesa de Futebol Salão, como se chamava, penso eu, e a Federação Portuguesa de Futsal. No caso do futebol 5, estava enraizado em quase todo o país. No caso do futebol salão, estava, penso eu, mais ao sul, mais ligado aqui com clubes do sul, mas com alguns também do norte. E no caso do futsal, era mesmo do norte. Eu penso que a modalidade cresceu e deu realmente um grande salto quando penso que em 1997 houve a fusão de todas essas modalidades numa só. Ficou com o nome de futsal, juntaram-se as melhores equipas de cada uma das modalidades. No caso do futebol salão, lembro-me que veio o Correio da Manhã, veio também uma equipa que agora tem o nome de Fundação Jorge Antunes, que chamava-se NASA na altura, e veio também do futsal uma das grandes potências, que neste momento já não está na primeira divisão, que foi o Miramar, no caso do futsal. E vieram outras equipas que vieram acrescentar muita competitividade e fez com que o futsal começasse a crescer e neste momento está naquilo que é, se calhar, a segunda modalidade mais praticada em Portugal e com maior projeção. O Benfica só entrou em 2001, recordo, portanto, até essa altura havia o Sporting, havia o Miramar, havia o Correio da Manhã. Eram três das equipas mais representativas, o próprio Freixer também quando entrou. Agora, o Sporting, aliás, é a equipa das equipas mais antigas, que existia no futebol de 5, foi campeão no futebol de 5. Havia uma disputa, principalmente muito grande, entre Sporting e Miramar. O Miramar foi a equipa que inicialmente fez uma aposta, a primeira equipa a apostar mais no profissionalismo e no criar condições, com, portanto, quer a nível dos jogadores, quer principalmente materiais. Mas tinha muito a ver com essa luta. O primeiro clube que apareceu e que ajudou bastante o futsal foi o Sporting. O Sporting apostou, foi a primeira equipa do futebol que apostou
na modalidade e teve muito sucesso e houve uma altura que ganhou muitos campeonatos também, né? Não tinha grandes concorrentes. Depois houve ali uma transição também das equipas do futebol salão que vieram para o futsal e o que trouxe também cresceu muito aí o futsal na altura, porque havia muitos bons jogadores que chegavam ao futebol salão, estava dividido. Depois vieram os jogadores estrangeiros também, foi muito bom, equipas do Norte principalmente apostaram em jogadores brasileiros, trouxe muita qualidade. Mas para mim o grande ponto de viragem do futsal é a entrada do Benfica, sem dúvida. Eu posso dar aqui um exemplo, eu lembro perfeitamente que quando o Benfica entrou, ele disse a alguns jogadores do Sport, como é óbvio, tinha construído uma equipa e qual eu estou incluído, né? E eu lembro do Sport em ter aumentado os ordenados, para terem uma ideia, e 10 vezes. Só para terem uma ideia o quanto subiu monetariamente o futsal com a entrada do Benfica. Portanto, aí é por isso que eu digo, se hoje acabasse o Benfica no futsal, eu acho que era muito mal para a modalidade, muito mal mesmo. Freixeiro e Sporting Clube de Portugal foram os primeiros clubes a dominar o campeonato de futsal em Portugal. O primeiro, com uma longa história na prática de futebol de salão que remonta aos anos 80, foi campeão nacional na época 2001-2002. O Sporting, que deu os primeiros passos no futsal na década de 80, tem sido um dos principais adversários do Benfica e desde 2002-2003 tem dominado o campeonato juntamente com o Clube da Luz. O atual campeonato da primeira divisão conta com a participação de 14 equipas, distribuídas entre a zona da Grande Lisboa, 5 equipas, e o Norte, 9 equipas. Num clube que desde a sua fundação sempre procurou alargar a sua atividade ao maior número de modalidades possível, ao ponto de se ter tornado no mais eclético clube português, o futsal não podia deixar de estar presente. A modalidade já estava desenvolvida, a modalidade já tinha os seus próprios canais de comunicação, mas faltava o sal e a pimenta daquilo que se chama, que é os adeptos. E quer queiramos, quer não, com a chegada do Benfica, começaram-se a ver os pavilhões repletos. Desde que o Benfica entrou, desde que o Benfica começou, é raro se ver uma casa inteira completa. Mas se tivesse a nível do futebol feminino, que eu acompanho muito, tenho uma grande amizade entre as jogadoras todas, eu acompanho muito todas as modalidades do futsal, todas as juvenis e tudo. E vê-se mesmo na província e tudo, é casas cheias. Não se vê com outras equipes, eu acompanho, não vejo só o Benfica, vejo o Sport, vejo o Bolonense, vou a outros campos ver, deslogo-me para ver e não se vê. O ambiente dos jogos do Benfica é completamente diferente, completamente. Jogos particulares que a gente tem feito deste ano, já se fez tantos, é pavilhões cheios. Por isso eu digo, o Benfica foi importantíssimo ter aparecido no futsal. Foi em 2001 que o Sport Lisboa e Benfica apresentou a sua primeira equipa profissional de futsal, comandada por Alípio Matos. A 13 de setembro, os encarnados estrearam-se num jogo de exibição frente ao Miramar. Num clube tão eclético como o Benfica, começava assim mais uma modalidade que depressa iria escrever páginas de glória na sua história. A estreia no Campeonato Nacional deu-se a 8 de outubro de 2001 frente à equipa do Instituto Dom João V. O Benfica partiu para uma série de exibições regulares que lhe valeram o segundo lugar no campeonato na sua temporada de estreia na competição. A segunda época, o Benfica reforçou-se com alguns jogadores importantes. Reforçou-se de jogadores, a equipa técnica melhorou em termos de estrutura, em termos de treino, e os adeptos ajudavam muito a ganharmos os jogos. Eram o nosso sexto jogador, sem dúvida nenhuma. E foi importante, porque quando começámos a ganhar, arrancámos muito, muito bem a época, tipo com 6 vitórias consecutivas. E aí já foi difícil depois de nos prepararem para conquistar títulos. Benfica, o primeiro ano que entrou, embora tenha feito uma equipa competitiva para tentar ganhar, acabou por ficar em segundo, atrás do Freixer. O Benfica não ofereceu aos jogadores ainda nesse primeiro ano as condições para serem profissionais. Na época seguinte, 2002-2003, o Benfica partiu decidido para a conquista do Campeonato Nacional. Os jogadores encarnados iniciaram a conquista do título com uma vitória por 6-1 sobre a equipa do Instituto Dom João V. Foi o ponto de partida para uma época memorável que deu ao Benfica o seu primeiro título de campeão nacional de futsal e lhe trouxe ainda a vitória na Taça de Portugal e na Supertaça. O primeiro Campeonato Nacional foi muito importante. Nesse ano ganhámos o Campeonato Nacional e a Taça de Portugal. Eu penso que foi inesquecível ter conseguido, foi aí que nós temos conseguido esses dois títulos, foi bastante, muito importante para nós jogadores, mas também para a nossa secção,